Ah, sai qual é? Caralho, a cabeça tá coçando. Ah, droga! Não há o que tomar com o Jax. Morreu. Filha da puta! Que ideia, viu? Que chato! Porra! Que escorrega! Vamos escorrega pra caramba! Essa bosta, cara! Essa bosta! Escorrega! Ai, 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 ai! Uma lançura! Aumentou mais 3 de ataque. Olha só, Charlotte. Corpo de puxar. Contra-ataque aceito. Porra,
Fazer mais uma quest para o vento. Ah, mano, é tomar no cu de novo isso. Caralho, dá pra play essa porra aí. Esse bicho tem hit de HP. Caralho. Sou de golpe. O senhor ligando, tirar o chapéu, que depois eu te descreo. Aqui. Quest concluída. Porque ele tá falando sua. Só falta aí. How are things? Excellent. Bem. I'll make you a deal. Vou comprar umas coisas que vendo aqui. Eu que eu tenho pra vender. Eu acho que não vou vender nada. Capa do herói com dois. Mapa do castelo. Ah, eu quero tanto pegar essa bizarra. Então eu vou pegar uma coisa que eu não quero mais. O quê? Um bolo de peixe. Ela tá diminuindo meu ataque, pô. Pra esse aqui. Vamos ver o ataque. Não faz nada. Pelo amor de Deus, não trava.
Agora vamos esse lado aqui. É, a pessoa me protegeu de todo problema. Que tem um bebê. Calma aí. Ele errou nesse lado aqui. Não sei, eu sabia que vai ser um saco. Enfrentar o chifrudo. Agora ele remota. E ainda peguei a habilidade do chicote. Poxa, enfim. Peguei uma lança. Que serve essa porra dessa lança? Ah, vai diminuir dois de ataque. Já que não gosto de machado. Engraçado. Chega essa arma aqui. E você tem 800 de HP, né? Baixa. Não! Sai daqui, porra! Ele tá cortando a coisa com essa língua. Que ele tem. Fica longe dele, tem que ficar muito longe dele. Esse cara não é difícil, mano. Ele é um pouco chato. Vem, vem. Vem, seu otário. Filha da puta, não deu tempo de eu pular. Nossa, vou só pra cachaça aí. Até que combina com ela, hein? Vem, filho, vem. Toma relâmpago de saco. Ai, eu sei que não vai morrer com relâmpago de saco. Cadê o fone? Vou trocar de novo pra chala. Ê, desgrama! Essa linha dele me gera um dano. Tá cachorro. Daqui a pouco ele morre. Daqui a pouco ele morre. Pronto, morreu. Nossa, esse cara não tem grande coisa não, hein? Que não dá para atravessar ainda. Uma faca de combate. Cadê? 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 Ah! Ah, meu Deus, vai diminuir 3 de ataque. Ah, tá entrando pra mim. Fazer uma coisa muito importante aqui. Trinta e 5% não tá bom, não. A próxima área do jogo. Prisão de silêncio. Tem gola. Ah, de droga, essa porquinha. Vem cá. Vem cá. Vem cá, filha. Aqui, filho da puta. Tum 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 t
क्या है? सही ना? कोई uma forma que fica. Cabeça de papel. Quem me chama de Bié é uma judice, né? Bié? Tu gosta de quem me chama Bié? Eu gosto, que chama de Gabo, Biel. Vó Judite é uma santa, hein? É. Mas não sei, não. Ei, caramba. Um rebanho de amilhão. Vai dar reto, caramba. Uma cara que eu não vi. Ah, cara, não vai reto. Patarréu. Isso é complicado, mas na hora que desce ele vem. Também. Ah, essa foi boa, hein? Cheiro de sopa isso aí. Vai reto, caramba. Ela vai gostar pra vocês. Um pouco da HP Max. Cara, tá muito cego. Eu tô embaixo que tá em cima. Guerreiro de batalha. Ah, o bicho me trocou um morango.
su camino. Chato. Um
Marco, un po' più di più di acqua. A grande escadaria. Acelerando. Encontro com a morte. Nossa, John, que legal. Tudo a sério, hein? Agora só falta encontrar um teleporte aqui. O Beck. Oh, filho da puta. Falta pegar tua alma. Meu Deus, que céu. Vamos enfrentar o paranoia. O que foi? Roubou meu celular. Quem roubou? Não, não consegui chorar. Tu botou aonde? Thank you. Opa, que Alertinha tá feliz, hein? Vamos por ali agora. Level up. Achou? Tá bom. Espera aí que eu tô se perturbado. Quando eu jogo, quando eu faço gravação.
Depois tem os olhos pra chave aqui. Tá vendo o cobre que tua mãe é? Tua mãe é cuidadosa? Achou, Cauê? Tá, aquela hora tava pensando, eu tava dormindo. Aquela hora foi 3 horas ou foi 2, hein? Aquela hora que eu falei pra você que eu tava com sono, tu lembra? Mais um pudim. Tua mãe hoje fez mousse. Caramba. Teste a luck. Eu tô com sorte, diabo. Ela falou que botou no guarda-roupa. Caramba. Morreu. Que bicho chato. Curudu. Conseguiu achar que sei lá. Ah, depois acha, né? Morre. Oh.
Sarsinanmış. Ya kapat frigir. Puta, se ela sumiu, foi de quem? Foi de culpa de quem pegou. Eu acho que a bateria desse celular é difícil, hein? A próxima área é difícil aqui. Pronto, né? Não dá em nada, pô. É tudo aquela porra. Fica tirando sarro com a minha cara, né? Aquela porra lá do Facebook. Fica tirando sarro com a minha cara, sabia não? Porra, velho. O Facebook tem cada coisa, hein? Tem gente que confia, tem gente que não confia, gente falsa, gente verdadeira. É sério mesmo, Cauê. Eu não tô nem aí mesmo pra gente falsa, sabe? Se essa gente... Ô, caramba. Se essa gente não vai com a minha cara, também não vou com a dela, hein? E aí, uma vez no WhatsApp, essa pessoa veio assim... Responde! No WhatsApp eu falei, ah, tá falta fazer. O que você quer dessa vez, hein? Não quero falar contigo, não. Isso é muito chato, hein? Morre. Morre que nem. Eita, me persegue, hein? Ô, bicho troll desse inferno, hein? Um grande erro. Eita, sai de perto. Sai de perto. Nossa, ele morreu. Ai, de caramba. Morre. Seu casal. Bomber! A Charlotte! Porra, eu quero esse copo.
buone. Lasciamo lui la buona. Diogis. Uma porção do amor. I see you. O quê? Eu não vou querer agora, não. Pegar o inimigo por trás é muita sacanagem. Só vocês que estão com fome, eu não tô com fome não. Ah, tá tão lindo. Tá me alimentando. Aqui a minha mãe tá dormindo.